galera. Aí o Potter. Pegando um siri aqui na pedra aqui, ó. Hoje tá chovendo aqui. Aqui, ó. Ó. Deixa a porta aqui onde ele tá aqui, ó. Ó. Ai, que belisca, viu? Tanto que já tem sirizinho de pedra. Pegar mais aqui. Só é andar pelas pedras aqui, ó. Pegando isca aqui para pescar hoje na praia. É. Tem que ter habilidade aqui, porque senão você cai nas pedras. Nesses cantos assim, ó, quando as pedras são soltas, é melhor aqui, ó. Ó. Eles entram ali pra dentro. Você vai revirando as pedras assim. Belisca. Fala galera do canal Eri Alvo Pesca. Hoje está chovendo aqui. Vamos fazer uma pescaria aqui hoje. Estou usando. Vou usar como isca camarão e o sirizinho de pedra. Acompanha o vídeo aí, vamos ver se vai bater alguma coisa aqui hoje. Valeu. Hoje está chovendo. Come chuva. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, oh, oh. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, oh. Pegue suas tralhas de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presencial, sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, paraty ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá.
Bagre Budiel, Baia com Corvina, Carapé, Bacharel, Betara, Tainha, Anzol, Chumbulinha, Mulinete, Carretilha, na praia, embarcado, na encosta ou na ilha, pescar é estar em harmonia, curtir a natureza é parar, refletir e agradar. Piscar aqui o caranguejinho da pedra, bota sozinho. Aqui ver se bate alguma coisa. Se não bater nada, aí eu vou pra outra praia. A maré tá seca ainda, eu chego na outra enchendo. Acompanha aí o vento. Fala galera, não deu nada aqui nessa praia. Começou a chover agora. Eu vou mudar pra outra praia pra ver se dá certo. Acompanha o vídeo aí. Pescaria assim, você tem que ficar mudando. Não deu nada nenhum, você vai pro outro. Vou cuidar aqui que tá chovendo. Valeu!